Alô, moçada, estamos aqui especialmente para vocês, começando o nosso programa Franco 100% Matuto, mais uma vez. Obrigado a você que está nos assistindo sempre. A gente quer mandar um abraço para os apoiadores, pessoal do Xalana, pessoal que está nas lives, sempre acompanhando a gente também, tá? Facebook, Instagram. Obrigado mesmo, gente. Sem vocês não seríamos muita coisa, mas a gente está remando devagarinho e convidando sempre mais pessoas a assistir o nosso programa, tá? Hoje estamos aqui especialmente com Tustão e Guarani. Tostão e Guarani. Cara, a gente começa a rir nessa conversa chorando. Não, é desse jeito, cara. E ele fala com a maior cara de pau que com a gente não tem conversa séria. Ah, de catal, velho. Mas lógico. Pô, sossega, mano. Eu gostaria de falar assim pro pessoal, cara. Seria interessante. Cid Moreira. É. Quer dizer, ó, só pra gente poder, né, inteirar da situação, não é pra te chamar de Johnny, é de Franco. É João Franco. João Franco? Ah, é porque é o seguinte, deixa eu explicar para as pessoas. Vai falar assim, mas que diacho que é isso? Você chama João? Não, Johnny. Johnny? Johnny? Johnny é meu apelido de infância, apelido então. De guri. Né? Vamos explicar essa história no decorrer do programa. É, pessoas, é melhor não explicar não, porque tem história desde pequeno. Melhor não explicar não, velho. Johnny, você vai se comprometer com tudo. Rapaz, que incrível. Eu te conheço mais tempo. Prazer. Ô, prazer, satisfação, sou o Tustão. Obrigado. Tá, você é o... João Franco. João Franco? Isso. Você que vai ao 100% Matuto? 100% Matuto. Ah, eu reconheci por causa do chapéu, velho. Você viu? Pessoal? É bom. Rapaz, agora eu tô te conhecendo porque eu só vi o chapéu no programa. Agora eu tô te conhecendo. Incrível. Conhece esse menino aqui também? Muito prazer, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso programa. Se você for preso, ele pode te ajudar. Não. Te bota mais pra dentro da cadeia. Cara, mas que isso, gente? Que homem violento esse. Meu Deus do céu. Ah, essa história dele de violência é de pequeno, gente. Depois você conta essa história. Ô, Johnny, para de besteira. Primeira moda, vamos tocar, depois a gente começa a conversar. Ah, primeira então moda do Tostão e Guarani pra vocês. Vamos lá, gente. Vamos atendendo vários pedidos só meu. Vai. Mesmo? Não, inclusive eu também, né? Pedacinhos. 100% maluco. Aí é mandando, né, velho? Segura, Gabriela. Eu sinto que chegou uma hora de uma decisão. Este momento é o meu coração. Não dá mais pra passar as noites sem te abraçar. Preciso acordar de manhã e te ver ao meu lado. Sentar-me à mesa com você, tomar café. Ver partir, é hora de se decidir. Eu te preciso toda hora e não vez em quando. Eu sei que quando estás livre, você vem correndo, se entregar a mim. Porém, quase não se demora, quase não tem tempo e precisa. Cabeceira, já chega dos seus pedacinhos, eu te quero inteira. Isso é pra coração apaixonado, feito do rock, parceiro. Coração Matuto. E dá-lhe 100% Matuto. Preciso acordar de manhã e te ver ao meu lado, sentar-me à mesa com você, tomar café te olhando. Não dá mais pra te ver partir, é hora de se decidir. Quase não tem tempo e precisa ir.
canseira já chega dos seus pedacinhos. Eu te quero entregar. Amor, eu não sou egoísta, mas te quero aqui na mesma cabeceira. Já chega dos seus pedacinhos. Eu te quero inteira. Abençoa os bastidores. Muito bem. Obrigado, obrigado. Pessoas, o pessoal do outro lado das câmeras não tá entendendo nada. A gente tá cheio de gente aqui dos bastidores. Aqui. Tá mesmo, tem até uns convidados. Como é que chama o convidado aí? Matheus. Matheus, um abraço. Ele é lá do Sul, tchê. Legal. Lá do Rio Grande. Da onde, Matheus? Lá de Porto Alegre. Porto Alegre, cara. É nada, é do lugarzinho pertinho de Erechim, rapaz. Tá mentindo que é de Porto Alegre. E o parceiro lá, como é que é o nome? Renato. É Renato e Matheus, a nova dupla do pedaço aí. O Renato cortando ali o cabelo ali, ó. Estamos na Texas Barber Country, viu, e como gente? É que é o nome do barbeiro? É o Renato. Agora pode chamar de barbeiro, né? Barbeiro. Tinha que chamar cabeleireiro, agora é barbeiro e barbeiro, chique. Cara, barbeiro. E o diretor, como é que chama o diretor? Marco Seta. Prazer, tudo bem aí? Isso e aí. O câmera, como é que chama o câmera? Ah, não dá pra filmar ele, é o Adilson, né? Adilson, Adilson fala, larga fala a câmera, assim, vem aqui. Ah, vem cá, duvido, ah, duvido seguir na frente da câmera. Setinha tá ferrado, Setinha. Duvido, duvido. Setinha, ah, além de editar... Aí, ó, esse aqui é o Adilson, pessoal. É o câmera, o Adilson. Olha lá, ó. Tamo aqui vendo o show. Entendeu? Obrigado. Entregamos todo você mundo, todo velho. Mundo, todo mundo. Mas cadê a menina? Tinha uma menina bonita aqui, não escapou? Tinha, cara. Ela escapou. Que era a esposa de quem? Tony também, sumiu. Assumiu, tá vendo? Escorreu de medo. Pessoal... Obrigado por estar aqui com a gente no 100% Matuto. Para mim é um prazer enorme estar gravando hoje Tustão e Guarani, porque eu me sinto parte dessa história também. A gente que fez banda também, Tustão e Guarani, junto com a Raça Baileira. E hoje o Cassiano é meu parceiro de cantoria, né? Grande pra Cassiano, você é um torneiro do prima. E tá cantando bem ele também, né, cara? Pô, cara, a gente tá tentando, né? O Cassiano disse que tava trabalhando, né? Ele falou assim, não, agora parei de tocar numa época, né? Desculpa que eu tô rouco, viu, gente? Ele tá frio pra caramba, esse tempo tá judiando a gente. Se ele tá rouco, né? Imagina cantando desse jeito, imagina... É, daí ficava mais legal, se ele tivesse tão rouco. É, e o Cassiano falou um dia pra nós, falou, não, Guarani, agora eu parei, cara, tô trabalhando e tal. É. Pô, como assim, cara? Que, não, que não trabalhava antes, Chico? Tá me chamando de quê? É, eu pensei comigo, uai, o que ele quis dizer isso pra mim, né? Eu falei assim, ó, vamos tocar, tá? Ele falou, não, cara, eu tô trabalhando agora. Aí, tipo assim, ou ele chamou a gente de vagabundo... É, aí, Cassiano... Ô, Cassiano, nós vamos ter um papo a respeito disso, mas meu aí velho. Ele viu que trabalhar cansa. Daí ele falou, não, vou voltar a tocar também. E voltou a tocar contigo, tá vendo? É, isso aí, a gente tá com a dupla, João Franco e Cassiano, fazendo show aqui por toda... Campo Grande. Ó. Oh. Por Campo Grande, a gente faz... A gente tem tocado em New York também. Tem, em New York? É em New York, gente. Não é em New York. Não, nós somos artista internacional. Nós já tocamos por lá. É, lá. A gente foi também. Bela Vista. Pedro Rã, esse dia, pra trás. Pedro Rã também, verdade. Rapaz. Né? Nossa irmã. Muito bem, isso aí é... Mas e aí, como é que você tá? Ah, eu tô bem demais, gente. Tô muito feliz. Eu vou entrevistar feliz. Ele, né? Vou trocar o papel. Vamos lá. Não, viu, João? Mas é, pra gente é um prazer, sim. Ai, cara. É, ainda mais a gente que... Claro, o teu programa é bem sertanejo, bem sim, raiz, né? Estilão. Então a gente tá trazendo aí um repertório assim. Mas o Tustão e Guarani também, vocês podem acompanhar a gente nas mídias, né? Sociais e nas plataformas digitais. Nós lançamos 7 músicas, né? Em parceria com o Maurício Melo. Sim. E com um estilo que sempre nos cobravam. Pô, vocês só gravam, só estão regravando e só gravam música raiz. Eu queria ver vocês cantando outras coisas. E o que a gente sempre levou no show, que vocês sabem bem como que é. Então nós gravamos 7 músicas, o estilo assim bem romântico, não fugindo das nossas raízes, claro. Mas é... Tá me dando vontade de rir do narizinho aqui do meu lado, rapaz. É o tempo, gente. Olha, esse cara com esse nariz. Ele deu uma chapada no nariz aqui, meu não, amigo. O cara tá aqui... Eu fiquei assim... Eu falei, cara. Eu já pensei, será que ele tá se emocionando? Ô, se por acaso tem um lençol aí... O cara tá começando a chorar. Eu falei, será que ele tá se emocionando porque nós gravamos 7 músicas? É emoção, parceiro. É que você fala com tanta ênfase. Tá bom. Então, eu queria que vocês acompanhassem, né, a gente no YouTube, né, no Deezer... Enfim, todas as plataformas digitais e adquirirem aí, de repente, essas 7 músicas que nós fizemos agora com muito carinho para vocês. Um lançamento, beleza, eu até cara. Falando aqui no teu programa,
É que é o lançamento que a gente está fazendo esse ano. Isso é muito bom, Guarani, porque há dias atrás a gente gravou Victor Gregório e Marco Aurélio. Oh, também, você viu? É demais, dá conta. Você já devolveu as tapoeiras da mãe dele? Não, eu deixei lá, tudo em casa ainda. É. Tá. Como que é? Devolve as tapoeiras da minha mãe. Devolve as tapoeiras da minha mãe. Ela me liga todo dia, enchendo o saco, me cobrando todas as manhãs. Você viu as tapoeiras? Pode levar tudo que você quiser, mas me devolve as tapoeiras da minha mãe. É mole. Parabéns, Marco Aurélio. Parabéns ao Victor Gregório. Victor, muito legal a dupla dos dois. Porque foi assim, da mesma maneira que você está falando, que tem coisas novas vindo por aí, e não só os modão que cantavam antigamente, eles vieram também com um repertório exclusivo, único. Verdade. E inovador. Então, se falando assim de modão, vamos gravar modão. Vamos gravar modão novo, né? Então, a gente acha interessante, uma inovação, A gente tinha essa dificuldade quando a gente falava, vamos gravar algo inédito, mas infelizmente os compositores desse estilo, né, sertanejo, eles estão. Não é que eles estão acabando. Na verdade, é que eles estão escrevendo e compondo aquilo que está sendo vendido comercialmente, sim, né? Sim. Então tem poucas duplas que estão gravando o sertanejo raiz ainda. Então o que acontece? O mercado da música imediata, que eu falo sempre, imediatista, o pessoal fala universitário. Não existe música universitária, existe música boa. Sim. Entendeu? Então o gênero que botam nomes aí, pra mim que não importa muito. Mas esse estilo mais moderno que estão se fazendo, que em 3 meses a música estoura e se estourou daqui 4, 5 já ninguém lembra mais. Então isso está vendendo mais, o mercado está mais ágil nesse sentido. Então eles estão escrevendo e deixando de compor esses modões. Por isso que também nós tivemos a dificuldade muito grande quando a gente pensou em gravar o estilo, o sertanejo raiz, entendeu? Por isso que fizemos também, aproveitou, já fizemos, né, essas românticas, né, que também estão... Tá tudo a ver com o nosso histórico, que no show a gente leva isso sempre, né, cantando música do Cristi Ralf, Chitãozinho Chororó, enfim. E colocamos algumas nossas, do Maurício Melo, do próprio... do João... como que é? O Vinícius. Do Vinícius, conhece ele, né? E assim, alguém escutou um barulho de celular roncando aqui, ó. Foi não é o meu. Que deixou não, aqui, não é o meu, não. Não é o meu, não. Não é um azul, não, né? Não. Pra você ver. Gente, é um papo muito bacana. A gente tá falando aqui de amigos. Então, quando a gente se propõe a gravar uma dupla, a gente sempre traz o pessoal que tá assim... E já tocava... Ó, tá vibrando aí. Tô falando, tá vibrando. Não é o meu. Faz favor, parte... Eu tô gravando, faz favor, não perturba. Põe no bolso. Mas não, pera um pouquinho. Ele não vibra. ao vivo é assim mesmo, viu, gente? É, todo mundo. Eu falei, eu vou desligar. Eu falei, não, deixa aí mesmo. Eu falei, então tá bom. Ao vivo lá, né? Não, ao vivo tá lá. É, eu falo ao vivo aí, tá, viu? Por que tá ao vivo lá ali? Tá morto? Apareceu o cara tá se mexendo. Aí pronto, aí, tá vendo? Ah, muito bem. Tá vendo? Desliguei, tá? Não é mais meu, não. Mas não perde o fio da meada, não. Então, quando a gente se propõe a trazer uma dupla que está tocando, que a gente quer apresentar para vocês, a gente quer mais pegar aquelas duplas que já tem uma história. Não que a gente vá deixar de pegar outras duplas para apresentar aqui para vocês, gente. Mas a gente procura pegar uma história, primeiramente, trazer para vocês o que aconteceu, como foi, a trajetória do pessoal. E aqui tem história, gente. Tustão e Guarani... a gente pode se dizer que é patrimônio tombado de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Se me chamar de Jurássico, vou te dar uma porrada, velho. Ô, Seta, esse elogio. Ele elogio. Ele elogio assim? Elogio, rapaz. Tá bom. Oxe, rapaz. Isso é patrimônio tombado coisa também. Coisa boa, patrimônio tombado. Patrimônio, coisa boa de Mato Grosso do Sul, de Campo Grande. Você sabe que negócio de patrimônio tombado é complicado, não pode mexer, né? Não pode, né? E como é que tomba? Não pode mexer. Cara, não, depois de tombado, não pode mexer. Daí tem que pedir pro fã, liberar, é um problema danado. Pessoal, a gente vai pro pequeno intervalo, chamar os nossos apoiadores. Daqui a pouco isso a gente é volta com o Tustão e Guarani, diretamente da Texas Barber Country pra vocês. Como é que aqui nós somos francos. Texas o quê? Texas Barber Country. Trem bonito de falar esse negócio. Legal, né? Eu ainda vou decorar esse negócio. Vai. Texas Barber Country. Então decora esse aqui, porque aqui... É Texas Barber Country. Então decora esse aqui, porque aqui nós somos francos e 100% matuto. Aqui nós somos... Como é que é o nome? Matuto. Matuto. Matuto.